irmão. O bagulho é louco, tá ligado? O bagulho é bom demais aqui, irmão. Encosta que é urubó, 10 anos, pode vir. Freguesia do ó, tudo nosso. O segredo do Bloco Urubó é proporcionar um carnaval familiar que resgata os tradicionais carnavais de Marchinha, as músicas populares das décadas de 70, 80 e 90, num bairro tradicional como a Freguesia do Ó. É uma cidade de interior, 440 anos, todo mundo se conhece, então você poder fazer uma festa familiar na Freguesia do Ó é a essência que a gente mantém. Eu sou do sul de Santa Catarina, Joinville. Viajei 10 horas para estar aqui hoje e vou voltar hoje. Maravilhoso. Maravilhoso. E vamos. Muito bom! Gente, olha aí, a família. Majoritariamente, quem frequenta o bloco são os moradores da freguesia. Mas tem muita gente que vem de fora em função da visibilidade que o bloco tem na mídia e da segurança que ele traz, do conforto, da comodidade. Por exemplo, hoje, domingo, dia 23, nós temos foliões que vieram de Ribeirão Preto para conhecer o bloco.